Fala aí, galera, beleza? Bem-vindo aí ao canal 7X Stream na velocidade da luz. Caraca, maluco, isso é um relâmpago, maluco, é o The Flash na parada. É isso aí, galera, eu tava de férias aí, desculpe a falta de vídeos e de aviso também. É porque foi uma parada bem punk aí, aconteceu bem de repente, fui curtir a vida, fui ser feliz e tô voltando aqui pra voltar aqui com o meu canal, aqui com vocês, aí com a galera que eu tô sentindo maior falta aí da interação de vocês e dos comentários de fazer o vídeo aí pra vocês. E eu chegando aí com uma novidade, cara. Eu não gravei esse vídeo ao vivo aí que vocês estão assistindo agora, porque aconteceu de madrugada, eu tava, pô, quase que dormindo. Aí, pô, rolou a oportunidade de pegar esse cara aí. Qual foi a história desse cara? Esse cara aí é o Santax, é o Santan, é Your Satan, sei lá. O que ele tá fazendo? Ele pegou um certo poder, vamos lá dizer assim, 9 milhões 400 de K de poder, e começou a achar que era o cara, level 28, e começou a atacar as fazendas da galera da BUS durante mais ou menos 2 semanas. Então a gente ficou perseguindo ele, vendo a oportunidade de que ele tivesse de baixar os escudos. E pronto. Achamos essa oportunidade, foi de madrugada, levantei, botei a parada, liguei o computador rapidão para gravar e consegui gravar para vocês, só que não deu para gravar com áudio, sabe como é que é, né? Pô, ia ficar barulho demais aí de madrugada falando, ia dar ruim para mim. Aí sabe como é que é? Cabo de vassoura canta nas costas. Então, vamos lá. A história foi o seguinte: a gente teve que fazer mobilizações nesse cara aí. Foram algumas mobilizações para que ele perdesse o poder todo. Ele caiu de 9 milhões, de poder para mais ou menos 1.400.000 ou 900.000, se eu não me engano. E o que rolou? Eu vou falar para vocês as coisas que aconteceram, erros e acertos, beleza? Primeiro acerto: pessoas online em tempo integral, mais ou menos assim, é diferenciado por causa do fuso horário. Esse clã não é clã só de brasileiros, vamos dizer assim que é 40% brasileiros e o resto do resto do mundo. Então, tem pessoas que têm fusos horários assim diferentes e que possibilitam que tenha pessoas online e na maior parte do tempo. Se fosse um clã brasileiro, quando desse assim meia-noite, já não tinha mais ninguém. E, pô, era ser difícil, ia ter um ou dois ou três lá para as 3 horas, que tem sempre aquele pessoal do Corujão que ia pegar e não ia dar para fazer essas mobilizações, que foram quase 3 mobilizações ou 4 mobilizações com mais de 1 milhão de tropas. Uma com 900K, outra com 800K. E algumas com mais de 1 milhão de tropa para cima do cara. E quais foram os acertos? Foram esses: pessoas online, mobilização rápida e eficaz para aproveitar a oportunidade. Porque pode acontecer várias coisas do cara não ter renovado o escudo. Falta de escudo é uma delas. A outra é dormiu pra caramba, esqueceu de renovar o escudo. A outra, a mais provável, pode ter ficado temporariamente sem internet no lugar onde ele estava e tomou dentro. E quais foram os erros disso aí, galera? Uma coisa que vocês não sabiam. Eu tô vendo aí que vocês estão vendo aí 2 mobilizações que foram feitas. O vídeo está corrido, vocês vão analisar o vídeo por inteiro. Vocês vão ver que foram feitas várias mobilizações. Uma, tivemos um ataque, que ganhamos esse ataque por causa que do uso do item de não perder tropas do primeiro ataque de castelos level 30 que nós temos. A segunda, nós perdemos um ataque, foi até o que fiz a mobilização, para diminuir o poder do cara. Geralmente eu só perco assim, por ataques a mobilizações em castelos grandes. A terceira, já fiz mais 2 mobilizações, aproveitando pouco tempo que nós tínhamos para que pudesse ser logo dizimado esse cara. Aí o que que rolou? Pô, sinistro. Tá vendo aí as tropas voltando. Um dos nossos membros, na hora da mobilização, se você for mobilizar e um dos membros teleportar, a mobilização vai pro saco. Ela se desfaz. Então, todo aquele tempo, todo aquele grupo, toda aquela mobilização que você faz de 10 minutos, que na verdade são mais, porque, por exemplo, você fez mobilização de 10 minutos, são 10 minutos para mobilizar, mais 10 minutos para as tropas irem ou voltarem, dependendo da localização, de cada um. Entendeu? Então foi mais ou menos isso. E o ASF, não sei o que que deu nele, ele teleportou e acabou cancelando essas 2 mobilizações de 1 milhão que eu estava fazendo para cima do cara. Só que a gente fez outra, ainda deu tempo do cara não recuperar, não tá online ainda. A gente fez uma outra e detonou, acabou dizimando o cara.
Ou seja, isso está acontecendo no reino porque o número de inimigos já estão ficando escassos no reino 89. E as pessoas que estão pegando um level maior estão querendo tipo dar uma rebelada e tal. Só que o final é sempre esse. Não foi só esse. Teve também um level 25 que tentou fazer a mesma coisa, só que se deu mal. Por quê? Ele tentou atacar minhas farms e eu fiz uma armadilha para ele. Ele tacou até uma ou duas farms, aquele lance que eu falei com vocês, para farms com level alto e com certo número de tropas. Ele já perdeu quase 500k atacando as farms. Entendeu? Quase 500k atacando as farms de level alto. Ele não conseguiu nem pegar recursos. E o que, que eu fiz? Esse castelo level 28 que está aí do meu lado era o meu castelo secundário, que eu tenho, que geralmente eu deixo com amigos para cuidar ele para mim, porque eu não tenho tempo, muitos sabem, de cuidar de dois castelos, ainda mais elevar os castelos em top, em level alto. Tipo assim, como que eu vou falar, explicar melhor para vocês? Para elevar castelos assim de nível muito alto, nível competitivo. Fica difícil, vocês sabem que isso é difícil. E eu sou um cara que invisto pra caramba na ciência do meu castelo. Acho que eu sou o que mais invisto. Se eu não me engano, a minha ciência do meu castelo, acho que é a segunda ciência mais forte do reino. Só fica atrás pro ASF, que era um castelo level 30. E investiram aí, o cara investiu mais de 120 mil no castelo. Aí não dá pra competir com um cara desse, porque, porra, grana e o cara vence, né, velho? Brasileiro, a gente sofre um pouquinho. E foram feitas as outras para investimento. Então eu tenho métodos diferentes. Meu castelo hoje já está com 9 milhões de poder. E já está no level, indo para o level 27. Se eu não me engano, faltam 6 ou 7 dias, ou 9 dias, sei lá, para ir para o level 27. Mas ele está indo redondinho, está indo forte, está indo no level 27 forte. Não é aquele level 27 casca de amendoim que a galera faz aí. Que é a casca de amendoim? É um castelo bonito por fora e fraco por dentro. Sofre um ataque do castelo level 26 e queimam. Castelo level 28 aí queima. No último KVK, nos KVKs que eu participei, eu queimei 28 e queimei até castelo 30 com castelo 26. Não tem lógica, porque a galera não investe nas porcarias da defesa, nas pesquisas das alianças de defesa, nas pesquisas de aliança de combate, entendeu? E nas próprias defesas do castelo, como atualizar as armadilhas para um level mais forte, aumentar o poder das torretas, que isso gera grana, você tem que comprar aquelas flechas, então você tem que fazer isso. E depois disso que foi feito aí, a galera fez a festa. Eu fiz a mobilização e todas as mobilizações aqui que foram feitas para cima do cara aqui, a gente usa aceleradores. Aí a galera fez a festa, esse aqui lutar. Tem um cachorrinho latino aqui, mas faz parte da natureza, que a gente vive num mundo heterogêneo. É isso aí, bem conforme, para dizer o contrário, onde coisas acontecem o tempo todo. Mas como eu estava te falando, são métodos diferentes. Então, uma pessoa cuida desse castelo para mim, para que possa estar evoluindo, estar fazendo um bom trabalho. Tinha um amigo que cuidava, ele ficou sem tempo, passei para um outro amigo. Beleza? Não há vendas de castelo, porque todos sabem que isso é ilegal. Beleza? Então, sabe que isso é legal, isso não pode correr. Você pode fazer o tipo, você tem um amigo, você pode doar. Se você não quiser jogar, ou se você não quiser, você pode estar passando para um amigo para que ele dê continuidade ao jogo. Eu não vejo lógica nem maldade nisso. Beleza? Mas é isso aí que tá acontecendo, tá, geralmente usava. Aí o que eu fiz? Voltando à história do level 25. Fiz uma armadilha pra ele, porque deixei todos os castelos com escudo, deixei somente esse. Um castelo level 16 com tropa, com anti-espião, e joguei as tropas com o reforço do castelo level 28. Rapidamente passei o castelo level 28 pro clã de farms, passei as tropas pro castelo level 16, sem que ele visse, acelerei o máximo para ele não ver, não perceber, e ataquei ele com level 16 e ele atacou de volta. Só que ele atacou de volta, perdeu quase 60 e poucos K, 64K de tropas e considerável uns 500K de poder também. Ele até achou engraçado porque ele falou que eu era um cara muito estratégico e inteligente. Eu agradeço o cara, porque no reino esse jogo é de guerra, mas eu não tenho inimigos.
Eu tenho inimigos, sim, no jogo, assim, para combater, para fazer os ataques e tal. Mas eu não xingo, eu não tenho que ficar puto porque o cara ataca, porque o jogo é de guerra, cara. Entendeu? Eu agradeci a ele porque eu tive uma emoção, cara. Muito tempo que eu não sentia, muito tempo que não atacava minhas farms, muito tempo que eu não tinha que me deslocar e fazer estratégias rápidas e objetivos que tivessem efeito, e tiveram efeito. Entendeu? E isso me deixou muito contente, agradeci, falei, porra, valeu mesmo por tornar o game divertido, porque o jogo é de guerra. A galera vai para um jogo de guerra, não quer que seu castelo pegue fogo, não quer que percam tropas, não quer tomar prejuízo, entendeu? Só quer chegar lá bonitão, pá, beleza, não vou sofrer ataque, ninguém vai me atacar, e tá beleza. E quando ataca, xinga os outros? Errado, velho, errado, tá agindo errado, entendeu? Não pense assim que vocês vão acabar não crescendo e não evoluindo sempre, porque a gente se aprende mais com as derrotas do que com as vitórias. Beleza, galera? Eu vou pedindo aí desculpa a vocês aí pela falta de vídeo no canal. Eu vou continuar com o canal aqui 7 Extreme, postando vídeos de Clash of Kings e outros games parecido com Crash. Estão surgindo muitos jogos aí novos. Eu vou estar avaliando e vendo qualquer um desses. E também no canal Clash of Kings PT, eu vou estar postando vídeo também. Esse vídeo está sendo simultaneamente lançado aqui e no Clash of Kings PT. Se inscrevam em ambos, que eu vou estar lá e vou ter a ajuda de novas pessoas que vão estar fazendo vídeos também no Clash of Kings PT. Não serei somente eu. Aqui no canal 7 Extreme vai ser o papai aqui que vai ter que fazer, e vocês vão ter que me aturar por um certo tempo, beleza? Valeu, galera. Tô sentindo muita falta de vocês mesmo. Vocês são irados. Vocês me fazem rir pra caramba com os comentários. Eu não fui pra Marte, não fui sequestrado e nem morri. Eu tô aqui, beleza? Valeu, um grande abraço pra vocês. Muita paz no coração de vocês sempre. E fui! Ah, moleque, curta um fogo aí. Coitado desse cara, mano. Ficou desesperado, olha só. Enxame pra cima dele.